No Maranhão, uma mulher foi presa suspeita de assassinato. Mas em depoimento, ela disse que não lembra mais de nada. Olha, mas também pelo tempo, eu acredito que foi, né? Já prescreveu. Rita Cardoso conta. Siqueira, a mulher identificada apenas como Jerusa, de 57 anos, foi presa pela Polícia Civil na cidade de São José de Ribamar após ser investigada pelo crime de homicídio. Só que na delegacia, ela disse que não lembra de ter cometido o delito. Segundo informações, o homicídio teria ocorrido no ano de 2020, mas a prisão preventiva de Jerusa foi expedida pela primeira vara criminal neste ano. De acordo com o delegado Jader Alves, a mulher foi presa e em seu depoimento não soube recordar o motivo pelo qual havia sido presa. Porém, citou outros possíveis crimes que devem ser apurados pela Delegacia Especial da cidade. Em primeiro momento, ela hesitou, dizendo que não devia nada à justiça, mas já que na delegacia, depois de tratar com a advogada da mesma, que nos informou que ela tem problemas de saúde, inclusive de sanidade mental, e que a mesma teria recentemente desferido uma facada numa cunhada e também confessou ter desferido uma facada no ex-esposo e num terceiro pessoa do sexo masculino. Vale acrescentar que recentemente a dona Jerusa se deslocou para uma delegacia de polícia nossa, munida de uma arma branca, e lá, durante entrevista com um delegado, sacou dessa arma onde foi confeccionada contra a mesma um termo circunstanciado de ocorrência. Ela teria falado para o delegado que tinha uma arma de fogo. Na hora do saque, ela estava portando uma arma branca. E também foi confeccionado esse procedimento contra a dona Jerusa. Após ser submetida aos procedimentos de praxe na delegacia, a mulher foi encaminhada ao sistema penitenciário, onde deve ficar à disposição da justiça. Com as imagens de Paulo Regis, de São Luís do Maranhão, Rita Cardoso para o Alerta Nacional. Está inscrito em nosso canal? Sim, então não esquece de ativar o sininho, né? Para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, pô, mágica, porrada, tiro, escolhação, facada. Tudo que tu presta, que tem que prestar também. Tá aqui no nosso canal.